chao, vamos. Nada, el partido jugaron un 5-3. More. More. Federico Fernández, chaval. Está bem, mas foda-se, está bem, eu já tive problemas suficientes. O gajo, ouviste? Eu estava a dizer para o gajo tirar foto contigo, só que o gajo é racista. Eu vou morrer. Amigo, 3-1, 4, 4 and 4, fast, after, I need 3-1.